que o marido dessa maravilhosa fez para nós. Então, o que você escutou hoje já é a maravilhosa boas-vindas do Marcos, que fez o podcast aqui com a gente, que é marido dessa maravilhosa. E quem é você, maravilhosa? Eu sou a Ticiane Batista, esposa do Marcos, dançarina de coração, sempre amei a dança, sou administradora, trabalho nessa área. Atualmente estou trabalhando home office, como a maioria das pessoas, né? Sou uma pessoa bem extrovertida, que gosta de me comunicar, gosta de aparecer, gosta de dançar. Então, quando você me convidou, já tinha topado. Ah, legal. Na hora para a gente trocar essa ideia. Maravilha. Bom, o Marcos Oliveira foi aquele rapaz, o músico, experiência em tecnologia, em dança, em um monte de coisa. É aquele maravilhoso que participou com a gente há pouco tempo atrás, que nos rendeu quase 2 horas de podcast. O bicho ofereceu Fala. tanta informação. Que a galera falou: caramba, esse cara é mais que uma Solan, né? É mais que. A Solan não, é Bombril, é Bombril. Mil e uma. Multiuso, mil e uma utilidades. A galera gostou bastante do podcast dele. E hoje nós temos a esposa dele. E ele não só rendeu esse podcast maravilhoso, como ele fez essa vinheta que vocês escutaram. Então, hoje nós temos o retorno. Essas 2 semanas eu estive um pouco ausente, no podcast, não estava muito bem, mas hoje estamos voltando com o pé direito, com chave de ouro, com a Ticiane Batista, que é hoje empreendedora, influencer, dançarina, entre outras coisas que ela vai nos fornecer aqui de informação. Ela já está com um ponto ligado ali da produção. Tá ouvindo? Alô? Tá ouvindo, Oi? produção? Olhadinha aqui no. Alô, produção? Tá Fala ouvindo? alguma coisa. Agora sim. Tô Aí, sim. fala com a produção. Voltou. Boa, produção, tá me ouvindo? Produção, alô, teste. Boa. Tá na Globo, Tá né? na Globo. Bom, então, para começar, a gente começou hoje, retornamos com o pé direito. Com essa vinheta nova, que foi um presente do Marcos, essa maravilhosa, que também é mulher do Marcos e é empreendedora, empresária, dançarina, como a gente conversou aqui até então. Então ela vai contar um pouquinho da história dela, de como ela iniciou na dança, como a dança entrou na sua vida. Pode ter sido. A tua experiência pode ter sido um pouquinho antes da dança de salão, não sei como é que é. Me conta como é que foi. Como que. Sim, foi mesmo. Na infância eu fiz balé clássico, né? A minha mãe me matriculou no balé e a princípio foi mais para um sonho dela, né? Ah, quero ver a minha filha fazendo balé. As mães têm esses sonhos. Só que eu realmente gostei bastante, me apaixonei pela dança. Então eu fiz balé e fiz jazz na primeira infância e na pré-adolescência. Eu estudei uns 6 anos de balé. Então, eu cheguei a usar sapatilha de ponta, me apresentar. Foi uma fase muito feliz da minha vida. E aprendi muito. O balé é bem enriquecedor, porque é uma dança bem. Exige muita disciplina, é difícil. Então, eu desenvolvi muito a parte motora, coordenação, flexibilidade, foco. Me ajudou em vários aspectos na Legal. vida, né? E eu senti que quando eu fui dançar a dança de salão, que veio um pouco mais tarde, eu tive uma certa facilidade. E eu acredito que o balé ajudou um pouco nisso, da postura, de entender como funciona, porque eu já tive esse contato prévio, né, Legal. com a dança. Sim. Aí a dança de salão eu fiz na adolescência, em um período, me apaixonei, amei, fiz samba com os amigos na época. E aí eu comecei a estudar, aí parei. Mas eu sempre senti falta. Eu falei, gente, eu preciso voltar a fazer, porque é muito bom. Eu fico muito feliz quando eu faço amizade. É uma coisa que só agrega, né? Só me agregou muito. Então, eu tive um hiato grande de ter contato com a dança. Foi a fase que eu fui estudar. E aí, eu acabei não tendo muito tempo para dedicar. E aí, depois que eu já estava numa fase mais tranquila da vida, digamos assim, eu já tinha terminado os estudos, estava trabalhando no lugar
que eu considerava legal. Eu falei, ah, agora eu acho que dá para voltar a fazer as coisas que eu... Não que eu deixei de fazer as coisas que eu gosto, mas eu queria poder entrar de novo na dança e não parar mais. E sempre ter aquele contato com ela. Legal. Como tem sido, né? Desde que eu voltei, eu não parei mais. Eu posso demorar um pouco, mas quando eu tenho alguma oportunidade, eu tô lá. Legal. Tirando essa Covid, né? Que a Covid, infelizmente, tirou um pouco disso, mas a gente espera, não tem problema. Maravilha. E aí quando eu voltei para dança, eu fiz não só o samba, que era o que eu tinha feito inicialmente, aí já fiz outros ritmos, já conheci o bolero, que eu acho super bonito também, sempre soube bem pouco. A salsa, que é um dos ritmos que eu quero investir mais, porque eu realmente não sei tanto. O zouk, que foi o que eu me apaixonei, eu achei super livre, libertador, muito bom. O tango, que eu acho chiquérrimo, sempre achei que dança tango. Então, fui me apaixonando, né? Porque é um mundo, assim, com inúmeras possibilidades, tem vários ritmos que eu ainda quero fazer, que eu comecei a estudar, porque, gente, tem isso, tem aquilo, tanto ritmos solos, né? Tantas danças solos, como a rua de dança de rua, estileto, também acho bem legal esse tipo de dança, como a dança dois, que eu achei incrível, assim. Porque ele trouxe outro tipo de vivência, bem diferente do balé. Legal. E, mas eu gostei muito. Quando você teve essa experiência com a dança de salão na adolescência, foi alguém do nosso ramo hoje que ainda trabalha? Não, foram alguns amigos meus que falavam, ah, vamos fazer dança, eles também gostavam de dançar. E quando a gente ia para alguma festa, ficava todo mundo um olhando para a cara do outro e não saía nada. Aí a gente falava, meu, a gente precisa aprender o básico para poder dançar nos lugares. Então foi um incentivo dos amigos, eles não eram da área, uhum. né? Mas também gostavam de dançar, tinha homem, mulher, eles gostavam, mas não sabiam. Aí eles falaram, por que a gente não faz? Porque querendo ou não, você indo com outras pessoas te incentiva. Então eu tinha vergonha de sozinha. Porque tem alguns momentos que eu sou tímida, se estou num lugar que eu não conheço ninguém, eu fico muito tímida. Então eu morri de vergonha de sozinha, nunca fui sozinha. Quando eu ia com os amigos, nunca cheguei aí sozinha. Sim. Aí depois de um tempo eu perdi um pouco isso. Hoje não tem, se precisasse, por exemplo, ir para um evento, para um baile, embora eu tenha o meu parceiro que está sempre comigo, não tenho esse problema. Mas até pelo fato de eu ter feito muitas amizades, então me sinto mais em casa, né? A dança agora, além de dançar, virou um meio social onde eu vou encontrar amigos, vou conversar, vou saber como que tá. Então é uma experiência maior ainda, porque além de eu estar aprendendo algo que eu gosto, eu ainda estou conhecendo gente nova, estreitando amizades. Legal. E isso é muito enriquecedor, né? Legal. Então, você teve a sua primeira experiência com a dança, você foi em algum local específico, porque você falou que foi com os amigos. Mas teve algum gatilho em algum lugar? Porque eu sei que a tua primeira experiência com dança de salão na atualidade, né? Nesses últimos tempos, foi na Contratempo, né? Sim, sim. E essa no meu retorno foi na Contratempo. Da adolescência, o gatilho, que você perguntou se teve algum estalo assim que me deu essa vontade. Como eu te falei, sempre tive essa vontade, só estava um pouco adormecida por conta de outras responsabilidades. Uhum. Mas ficava aquela vozinha na minha cabeça, você tem que voltar, você gosta disso, sabe, assim? Então, eu tinha isso muito latente, de que uma hora eu ia retornar e não pretenderia mais parar. Até falo com o Marcos, hoje, mesmo velhinho, eu quero continuar dançando. Tem a terceira idade, os bailes e tudo mais, né? Então, é uma coisa que eu pretendo fazer sempre. Então eu lembro que isso era muito forte em mim. E aí, alguns amigos também compartilhavam desse gosto pela dança, então isso, acho que os amigos, né, nessa fase da adolescência, foi o que me deu o ânimo que eu precisava, porque de ir sozinha, acho que eu não tinha ainda esse ímpeto de dançar sozinha. Legal. E assim, o que te motivou foi mais querer estar com a galera e a galera falando sobre dança, querendo dançar, foi o que acabou te acarretando nisso. Legal. E aí, como que você chegou na Contratempo? O que você já estava com o Marcos nessa época ou não? Da Contratempo já estava com ele. Eu morava próximo da Contratempo, né, antes de casar, e depois que casei, continuei morando próximo. Então eu pensei assim, poxa, eu queria voltar a dançar, será que tem alguma escola de dança aqui perto, né? A gente mapeou, na verdade o Marcos mapeou todas as escolas de dança de salão em Santos,
Ele falou, olha, eu falei para ele que eu gostava de dançar, que eu fiz balé, contei a história, ele falou, a gente pode voltar, né? A gente pode fazer dança de salão, por que não? Eu sempre quis aprender também. Eu falei, nossa, eu ia adorar, né? Fazer voltar, dançar, ter um parceiro. E aí a gente começou a mapear as escolas. A gente, na época tinha bem menos do que tem hoje. Então, na época a gente identificou a Casa da Dança, a Aerodança e a Contratempo. E aí, por questão logística mesmo, só por isso de proximidade da minha casa, para ficar mais fácil, acabei escolhendo a Contratempo, porque era caminho, então não tinha desculpa para eu não ir, né? Aí foi dessa forma, foi uma questão logística, por ser muito perto de casa. E aí, a partir dela, eu comecei a ter interesse de conhecer as outras. Aí, eu comecei a frequentar a Aerodança em alguns eventos, aí fui na sua. Que eu não conhecia também. Eu falei, gente, a escola dele é legal. E eu falei pro Marcos, é uma atmosfera totalmente diferente de uma escola para outra. Eu gostei de todas, mas são atmosferas, né, são ambientes diferentes. Eu falei, gente, a gente acha que é a mesma coisa, não é a mesma coisa. É outra galera, que, né, você conhece uma outra vibe. Então, achei bem legal fazer esse circuito nas escolas. Então, sempre que tinha. Não, eu não me prendi, no caso, a contratempo, né? Eu comecei ali. E conforme a gente foi se desenvolvendo, a gente foi conhecendo outros lugares, aprendendo outras coisas, né? Isso que é legal, né? Porque eu acredito que quando a gente faz aula com mais de um professor, isso já potencializa o nosso resultado. Que dirá fazer aula Total. em mais de um local, né? Ou frequentar mais de um local. Isso potencializa muito o Sim. resultado, fora que aumenta teu círculo social, né? Então, você Só conhece a ganha. galera da Contratempo, a galera da Casa da Dança, a galera da Aerodança, a galera daqui, a galera de lá. E aí você se sente bem em vários ambientes. Olha que legal. Em qualquer lugar, Exatamente, exatamente. exatamente. Não tem essa questão restritiva, né? E eu sempre fui assim na vida, no sentido de não ter, até nas amizades, eu nunca fui possessiva, cara, assim, de tem que ser só, não. Eu sempre fui de conhecer as pessoas, de interagir nos meios que eu vivia, sem ter esse apego, tem que ser só esse grupo, né? Então, isso já é meu, assim, de sempre. E eu acho que eu só ganho, como você falou, porque eu aprendo outras didáticas, outras formas de ver as coisas e expande, né? A gente acaba aumentando aí os horizontes, até em relação a como a gente pensa também, né? A gente muda, amadurece, e começa a entender os vários mundos que tem, porque às vezes a gente fica tão ali naquela bolha que a gente gosta, né? Que a gente não consegue ver além daquilo. Quando Perfeito. você sai do seu conforto, aí você fala, não. Existem essas pessoas que têm essas dificuldades ou que gostam dessas coisas, né? E tá tudo bem, né? Todo mundo tem o seu. Exatamente. Se identifica com alguma coisa ali, Exato. E a tendência é a gente ficar realmente onde a gente se identifica, como você falou, né? E né? isso faz com que a gente fique na nossa zona de conforto, que a gente não converse com Sim. pessoas que têm opiniões diferentes normalmente, né? Porque a gente vai cada vez mais Exatamente. estreitando os nossos laços com pessoas que tendem a pensar igual a nós. O que é Como muito a gente. bom, né? O que é muito bom, mas ao mesmo tempo te priva de divergir e crescer, né? De conversar com outras pessoas que podem ter outra didática, como você falou. Você pode aprender a mesma coisa de um jeito diferente, o que normalmente agrega Exato. muito, e você pode conversar com pessoas que pensam de outra forma. E assim, Sim. uma dos gatilhos que eu tive aqui no podcast, nesse programa, foi exatamente esse. Porque eu queria trazer pessoas que eu gosto, né? Então eu já pensei em todo mundo que faz parte do meu círculo social. Então eu trouxe os alunos, as pessoas que eu tenho contato e tudo mais, os colaboradores, né? E vocês fizeram parte do nosso time. Então a gente tem uma afinidade. Sim. Só que Claro. trazer pessoas que eu tenho afinidade é fácil. E aí o que eu pensei foi que seria legal eu também trazer pessoas que eu não tenho tanto contato, que podem pensar de uma certa forma Verdade. diferente. E a gente pode até, no meio desse programa, divergir, né? Não concordar. E vai estar tá tudo bem. A gente vai conversar e dialogar, cada um vai dar a sua opinião. Então tem pessoas que vieram aqui no programa que eu penso diferente em alguns aspectos, mas isso não vai gerar uma briga, uma discussão. Isso vai gerar uma conversa onde cada um vai expor a sua opinião. E se depois dessa Perfeito. conversa todo mundo ainda pensar do mesmo jeito que pensava antes da conversa, tá tudo bem também, não tem problema.
né? A gente não tem que convencer ninguém. Perfeito, perfeito. A nossa opinião é a única. E uma das coisas que eu aprendi com o tempo, é isso eu aprendi com a minha parceira atual, que é a Jéssica Figueroa, que ela é vegetariana. Caraca, que legal. Eu sempre tive vontade de ser, mas ainda não cheguei nesse lugar. É, eu também não. Mas admiro. Eu admiro quem consegue, né? Porque é difícil, eu acho. E assim, eu sou fãzão de carne, mas eu tô vendo algumas coisas que estão me incentivando a diminuir a quantidade de carne, entendeu? Isso é bom. É. Sim. E o legal é que ela não tenta te trazer pro lado do vegetarianismo, sabe? Ela fala sobre os benefícios sem tentar te empurrar essa vida. Eu acho muito legal isso. Ah, isso é legal. Isso é legal. Então, facilita muito. Não tem pressão, né? Exatamente. Não tem aquela pressão. Não. Facilita você querer se interessar por aquilo, né? Exatamente. É, eu noto, pelo menos comigo é assim, tudo que vira uma obrigação, parece que eu perco um pouco do interesse. Uhum. Assim, óbvio, todo mundo tem as suas obrigações. Eu tenho o meu trabalho, tenho as minhas responsabilidades. Mas, é como você falou, se vem alguém com uma filosofia de vida nova, se essa pessoa tiver uma abordagem convidativa, como você falou, ela mostra os benefícios do porquê que ela segue aquele determinado estilo de vida, sem necessariamente te julgar ou tentar te converter para aquele estilo de vida. Uhum. Você fica muito mais aberto para ouvir e para entender por que ela fez aquela escolha. Agora, se a pessoa realmente é impositiva e briga, aí você nem, mesmo que seja uma coisa boa, você não consegue ver como sendo algo bom, né? Perfeito. Perfeito. E é legal que você tenha uma pessoa que tenha essa atitude, essa visão, porque, querendo ou não, eu também tenho visto muitas pessoas que estão aderindo esse caminho aí do vegetarianismo, já pensei, mas ainda não consegui ter a disciplina necessária, porque eu também gosto de carne, sempre comi carne a vida inteira, imagina, desde a infância. É uma coisa que tem que ser trabalhada, né? Mas admiro muito. E é muito legal porque a gente está agora cercado de pessoas que vivem essa realidade, hoje é muito mais comum, tem restaurantes especializados nisso, né? Então, é muito mais fácil você obter informação sobre o assunto e tá perto de uma pessoa que tem esse assunto na vida dela e te traz de uma forma leve, tranquila, me dá muito mais interesse, me desperta muito mais interesse. Então, tem um pouco dessa... A gente tava falando sobre a gente se privar, né, a um ambiente, a uma realidade. E quando a gente conversa com uma pessoa... Por exemplo, eu amo carne. Mas eu converso com uma pessoa que não come carne por causa de alguns certos motivos, a gente começa a dialogar com essa pessoa, conversar e entender o quão benéfico pode ser realmente diminuir a quantidade de carne ou até, ou até tirar a carne, né, da sua vida. Mas você faz isso de uma forma saudável, né? Você troca informação, troca figurinha com uma pessoa porque você quer, não porque ela te impôs aquilo. Exato. E, a dança me ensinou muito isso também, isso que você tá falando, porque, como eu te falei, eu fiz balé, só que o balé é uma dança que eu dançava sozinha, comigo mesma, né? Não, lógico, tinha as danças em grupo, mas não tinha aquela troca que tem na dança de salão. E aí, quando eu fui pra dança de salão, no primeiro momento você se sente intimidado, com vergonha, meio desconfortável, porque tem a questão do toque, do abraço. Isso depois a gente acaba nem ligando tanto, mas no início é um impacto, né? Você, uma pessoa que você nem conhece, já te abraçar, tem umas barreiras que você vai quebrando, né? E aí eu fui aprendendo muito isso, de que, gente, não é porque você, de repente, tá avançado no ritmo, ou você gosta muito de um ritmo, todo mundo tem que pensar igual, né? Então, eu fui me ajustando nesse sentido, tipo, eu tinha as minhas preferências, as minhas afinidades, mas ao mesmo tempo sabendo respeitar as dos outros e o ritmo de cada um, porque nem todo mundo é igual. Quando você dança muito com uma pessoa, você vicia naquele ritmo, aí quando você vai dançar com outra, você já... É tudo diferente, então... Meio que você tem que resetar, reiniciar para falar aquela linguagem com aquela pessoa. Então isso me trouxe muito aprendizado. Assim, cada aula que eu ia, cada baile que eu ia, além de me divertir muito dançando, eu observava muito a parte do comportamento humano, porque eu sou muito observadora, muito curiosa nesse sentido, né? Falava, gente, olha que interessante. Tipo assim, eu comigo mesma, né? Sim.
analisando, vendo o meu comportamento diante das situações e o comportamento das pessoas, né? Sim. Então, isso é bom para a vida, né? Porque, como você falou, você encontra alguém que tem outra bagagem de vida, outro estilo de vida, se você já tem essa vivência na dança, talvez você tenha uma facilidade de lidar com isso de uma maneira mais leve. Perfeito. Né? Sem precisar entrar em atrito, ou sem, como você falou, tentar converter a pessoa que você acredita. Uhum. A gente pode conversar respeitando, né, a opinião de cada um, e de repente até a gente passa a repensar o nosso modo de ver, como você disse. Sim. Pensar de uma maneira mais aberta, tipo, não, realmente, eu não sigo esse estilo de vida, mas interessante, né? Eu entendi por que aquela pessoa segue. Sim. É bem legal isso. E uma das coisas que a gente, eu acho que ajudou nessa menos idealização, menos um pensamento menos fechado, onde a gente consegue, sim, compartilhar um pouco mais as nossas ideias sem brigar. É porque antigamente também falava muito assim, você não pode, como é que é? Não se discute política, futebol e religião. São três coisas que não se discute. E eu acho que hoje em dia já não é tão assim, não é tão fechado, né? Então assim, as pessoas hoje estão mais flexíveis, né? Então, cada um tem a sua opinião política, cada um tem a sua religião. O futebol eu acho que ainda é um pouco extremo. Mas tá melhor do que tava ontem. Também acho. Mas o... Que envolve paixão, né? As pessoas são passionais. Exatamente. No futebol, então... Ainda dá umas brigas, né? Ainda é um pouco extremo. Ainda acabam umas amizades. Eu não sou muito fã de futebol, não. E eu não gosto muito desse ambiente onde as pessoas ficam brigando, enfim. Mas eu acho que essa coisa da religião, da política, hoje é mais discutida. E, claro, ainda há briga, ainda há aquela opinião forte, né, impositiva, como a gente conversou. Mas eu acredito que está menos pior do que ontem, e do que o ano passado, e do que os anos anteriores. Então, eu acho que as coisas vão evoluindo. E a gente que faz parte desse mundo da dança, a gente acaba descobrindo isso mais rápido, né? O quanto a empatia é essencial no nosso universo. Porque pra gente compartilhar, sim, de um ambiente com outra pessoa que não pensa igual, pode ser incômodo, mas se você souber lidar com isso, se você souber que a outra pessoa ela não tem que concordar com tudo que você pensa, tá tudo bem. Você se desliga disso, você fica mais leve, né? Concordo. Boa. Concordo. Bom, então a gente tá falando sobre as tuas experiências nas escolas, né? Exato. Que você acabou experienciando outros locais, isso é muito bom. Eu aconselho muito, se você é aluno ou aluna hoje, é muito interessante você experienciar outras didáticas, outros locais. Eu sempre incentivei os meus alunos a fazerem aula quando aparecia algum workshop, alguma coisa. Eu nunca quis, sim, que eles ficassem presos, nunca, eu não quero essa fidelidade imposta, né? Eu quero que seja uma coisa gostosa, natural. Então, eu acho legal, super interessante isso, essa transição nos ambientes. Sim. E isso te rendeu muitas experiências. Eu percebi que você estava sempre nos eventos e aí... eu acho que a tua dança, ela teve uma evolução maior quando você começou a frequentar mais os eventos também, né? Total. Eu senti que as aulas em si, chegou um momento que eu tava querendo tanto aprender, com aquela gana, né, de aprender, de desenvolver, que eu falei, eu preciso dedicar mais do que só aqui naquela uma horinha de aula. E isso eu apliquei na minha vida, quando eu fiz curso de idiomas, quando eu estudava na faculdade, eu não ficava só no que o professor falava na sala de aula, porque a gente esquece, né? Muita coisa eu esquecia, então eu ia praticar, via filme em outros idiomas, treinava, e eu via que isso me ajudava muito no meu desenvolvimento. Eu falei, para a dança não deve ser diferente, né? Quanto mais você praticar, mais excelência você vai atingir. Então, na medida do possível, eu estava em todas... eventos, workshops, bailes, tudo que tinha, assim, naquela época que eu comecei, eu tava em tudo. E aí depois, né, eu absorvi várias fontes de conhecimento, várias abordagens diferentes, de professores diferentes,
de escolas diferentes, até para São Paulo fui algumas vezes. Aí eu falei, gente, tô, sabe, eu comecei a ficar cheia e até senti vontade de compartilhar um pouco aquilo que eu aprendi. Eu falei, é tão bom, as outras pessoas também precisam saber, né? Então, até quando eu estava dançando com algumas pessoas que estavam começando, eu ajudava do meu jeito, né? Falava, se de repente, se você fizesse, ia ficar mais fácil. Aí eu comecei a compartilhar, né? Trocar com as pessoas que dançavam comigo para tentar tornar mais fácil para elas, de repente, né? Porque eu já me sentia confortável, não sabendo tudo, óbvio, mas eu já me sentia mais confortável e, de repente, até tinha segurança para ajudar outras pessoas. Então foi muito enriquecedor esse movimento que eu fiz, e o Marcos também me acompanhou muito nisso, de visitar as escolas, fazer amizades, conhecer gente diferente. Gente, foi enriquecedor demais, assim, e eu tenho essas pessoas até hoje na minha vida, falo com elas até hoje, a gente, quando ainda estava sendo possível ter os bailes, a gente se encontrava nos bailes, a gente combinou coisas além da dança, então assim, a gente construiu vínculos mesmo, né? Não foi uma coisa superficial. A gente fez amizades. Legal. E que, de repente, eu não teria feito se eu não tivesse me predisposto a me abrir a essas amizades, a conhecer essas pessoas. Perfeito. Então, foi muito enriquecedor, tanto na parte de desenvolvimento corporal, que eu senti que eu comecei a dançar melhor, a responder melhor, e sem perceber. É muito engraçado. Às vezes, eu não via essa evolução. Mas quem estava perto de mim falava, gente, você evoluiu muito. Eu falava, gente, eu não acho, acho que é a mesma coisa. As pessoas, não, você está dançando muito bem, diferente. Nossa, evoluiu muito. E para mim, não estava tão assim, a gente não enxerga, né? Sim. Mas quem é de fora, me passava muito esse feedback. O pessoal falava, gente, você está dançando bem. Mas era só o fato de eu estar ativa, né? De não deixar me restringir às aulas. Eu estava sempre presente nos eventos, sempre que podia praticava. E não era uma questão, assim, de obrigação, era puro prazer, eu não tinha nenhuma ambição, era só porque realmente amava fazer aquilo, né? Lógico que depois surgia, às vezes, um convite ou outro, tu não pensa em dar aula, tu não pensa em profissionalizar, em estudar. Eu até cheguei a pensar nisso, até comentei com o Marcos, mas tudo que eu faço eu gosto de fazer bem, eu gosto de me dedicar e me comprometer. E se eu sentisse que eu não ia conseguir, aí eu preferia não assumi. Então eu senti que eu tava com a vida muito louca, muito corrida. Eu falei, gente, eu acho que no momento só dá para ser o meu hobby mesmo. Um dia, de repente, eu sinto que eu consiga me dedicar a isso, aí eu vou estudar para dar aula. Então, acho que você tem que também ter uma. Por exemplo, eu não teria didática assim para ensinar. Eu admiro muito quem ensina, como você. Até falei pro Marcos, as aulas do Thiago são muito boas. Eu amei a sua aula no Zouk, que eu cheguei aí algumas vezes. Achei que você ensina assim. Muito bem, cada partezinha, você ensina da melhor forma que a pessoa pode aprender, que é por blocos, né? Uhum. Você vai ensinando ali por etapas e no final você tem aquele todo. E salsa, eu achei bem enriquecedor essas suas aulas. E eu admiro muito quem ensina, porque eu consigo aprender muito fácil as coisas, mas eu tenho um pouco de dificuldade de transmitir. Isso também é um dom, né? O fato de você saber não quer dizer que você sabe ensinar. Então, eu me via muito assim, eu acho que eu sei, mas eu não sei se eu sei ensinar. Então, isso sempre me deixou ali no campo do... Não, vou ficar só como hobby, continuar dançando, e um dia, de repente, eu me preparo para algo mais, né? Legal. Mas foi assim, foi assim. Mas eu acredito que a gente pode ter nascido com uma predisposição em alguma coisa, né? Ou em alguns assuntos, sim, né? Por exemplo, você pode, sim, ter uma predisposição para dança, o teu corpo pode ter uma facilidade, uma responsividade... Mas também tem aquelas pessoas, verdade, que aprendem com o tempo, né? Que aprendem através da dedicação, do esforço, do exatamente, trabalho. Exatamente, da prática também. Então, eu acredito, uhum, que as aulas, quando a gente passa informação, conhecimento para alguém, eu acredito que tem um pouco disso também. Que a gente pode, algumas vezes, ter uma predisposição, uma facilitação, mas também tem a questão, sim, do aprendizado, que você vai, com o tempo, aprendendo a como passar informação. Eu acho que essa coisa da empatia, da percepção, da leitura do ambiente também, e você saber que cada aluno é um aluno, diferente um do outro, você aprende a não passar a informação de uma forma enrijecida, você acaba didatizando de formas diferentes. Adaptando. Exatamente, adaptando para cada um. Então, são coisas que você, provavelmente, o fato de você já ser uma mulher madura, já perceber isso nas aulas que acontecia,
você já tem essa percepção, essa leitura, entendeu? É uma facilitação. Sim. Que hoje a gente tem, mas que há anos atrás a gente não tinha. A gente passava de uma forma enrijecida. E você deve ter pego um pouco disso, né? Que sim, sim. A gente passava de uma forma única para todo mundo. Padrão, né? Exatamente. Um padrão. E quem não se adequava, acabava ficando, acabava sendo prejudicado, né? Então a gente aprende com o tempo que a informação ela é distribuída de uma forma com equidade, né? Colocando uma porcentagem para cada um diferenciada para melhorar o desempenho de cada um. E aí, você começou eu quero entender como que começou esse teu projeto de influencer. Porque a gente vai falar um pouquinho sobre a tua carreira. Aproveitar que você já tem um pezinho lá, uma vontade de dar aula, que isso pode acontecer logo em breve. A gente vai falar como que você hoje tem o teu emprego, mas hoje você se tornou... Inclusive aconteceu alguma coisa com o teu Instagram que você vai explicar aí também pra galera. Conta aí, como que aconteceu isso? Como que começou esse lance da influencer? Gente, Thiago, é muita história. Eu vou tentar sintetizar um pouco, pra não ficar 3 horas de live. Então, eu tenho o meu trabalho, né, na minha área, tudo certinho, bonitinho. Só que eu sou uma pessoa que eu só consigo fazer as coisas, continuar fazendo coisas... quando eu estou feliz. Tipo assim, sabe? Tem gente que fala pra mim, meu... Não, você tem que fazer... é um trabalho maravilhoso. Não, eu gosto de estar feliz no que eu estou fazendo, onde eu estou. Não que eu não esteja na minha empresa, no meu trabalho. Mas eu não me sentia tão realizada. Aí eu falei, olha... eu sou agradecida a Deus por ter esse trabalho, por estar numa situação confortável no momento de crise que a gente está vivendo. Mas eu não me vejo, não sei, muitos anos vivendo de uma forma incompleta, sabe? Me sentindo incompleta. Eu preciso fazer alguma coisa a respeito. Aí eu falei, o que eu posso fazer? Já comecei eu sou muito inquieta, né? Então eu comecei o que daria certo? Eu gosto de me comunicar, gosto de conversar, gosto de conhecer as pessoas. Aí eu falei, quem sabe, né? Eu vi que várias pessoas estavam migrando para o digital e criando as suas marcas. Eu vi que tem um boom muito grande, principalmente na pandemia. E aí eu comecei a observar esse movimento e falei, por que não eu, né? De início, eu não sabia muito bem o que eu ia fazer, mas conforme eu criei a conta, né? Criei uma conta à parte da minha pessoal, uma conta profissional. A minha pessoal é fechada, com poucas pessoas e é bem mais exclusiva, restrita. Eu criei essa conta aberta e falei, olha, aqui vai ser uma conta profissional. Então, tudo que eu fazia relacionado à dança, a parcerias, a trabalho como modelo, que eu acabei sendo chamada para fazer alguns ensaios, eu postava ali. Só que eu queria passar uma mensagem, não queria só não ter objetivo. Eu falei, bom, eu vou usar essa conta para me conectar com as pessoas me conhecerem. E futuramente, quem sabe, criar o meu produto. Não sei se é um produto tangível, de repente uma loja com acessórios, que são coisas que eu gosto, ou se de repente um produto barra serviço, uma prestação de serviço como professora de dança, não sei, né? Então, eu meio que pavimentei esse caminho. Eu falei, vou construir primeiro uma relação com as pessoas, vou mostrar para elas quem eu sou, o que eu faço, o que eu gosto, e aí quando eu tiver um público que tem interesse de me seguir, de repente eu introduzo alguma coisa a mais, que seriam essas opções, né, de ter uma marca própria ou de ter uma prestação de serviço. E tem várias formas de você fazer isso. O que me encantou na internet, como se eu não conhecesse antes, mas o que me encantou é que, assim, várias coisas você consegue fazer de forma autônoma, você não depende de ninguém, você pode fazer... criar sua conta no Instagram gratuitamente, você pode gerenciar essa conta, você pode pensar no que você quer postar, quando você quer, enfim, você que defina a sua agenda. Então, essa flexibilidade me agradou muito. Falei, gente, se eu conseguisse ter isso de uma forma mais séria, né, seria muito bom, porque eu teria flexibilidade, eu faria coisas que eu gosto, que me deixam feliz, poderia ajudar as pessoas também, por que não, principalmente. Então, comecei a ver várias vantagens, né?
Aí eu comecei a me interessar, estudar, pesquisar, eu não sabia um monte de coisa, um monte de... até questão de marketing, comecei a estudar mais. Na faculdade eu estudei, mas não era marketing digital, né? Então tem essa diferença do digital, as estratégias, toda essa linguagem aí específica que eu não tinha conhecimento, fui pesquisar. Então, e aí acabou dando certo, foi bem no início da pandemia, em março do ano passado, que eu comecei. E aí eu fiz a conta, consegui algumas parcerias bem rápido, assim, fiquei feliz, alguns fotógrafos, alguns empreendedores individuais aqui da região também me procuraram, na época, para divulgar produtos e tal. E aí eu falei, gente, acho que tá dando certo, né? No começo eu fui meio na tentativa e erro, no achismo. Conforme eu vi que havia um interesse, as pessoas me procuravam, às vezes me procuravam para perguntar do Instagram, tipo, pedindo uma ajuda para... como é que eu faço essa arte, esse design? Porque hoje no Canva você faz tudo, né? Uhum. Então, mas muitas pessoas não sabem, né? Porque não usam essas ferramentas. É algo simples, mas que te traz um retorno muito bom. Então, eu fui caminhando nessa direção. E aí, ficou um pouco mais sério, porque eu estou fazendo agora um curso de marketing digital, né? Para realmente... Porque essa questão de influenciadora digital... às vezes é vista como algo pejorativo, né? As pessoas falam, meu, blogueirinha, não faz nada, não vê como trabalho. E muitas pessoas ganham dinheiro, muito dinheiro, dessa forma, né? Mas eu nunca fui uma pessoa de ter preconceito, nunca fui essa pessoa. Eu falei, gente, tô gostando, tô achando legal, vamos ver, vou tentar. E aí, eu quis ter uma coisa mais... profissional. Então, busquei conhecimento, profissionais dessa área, alguns me ajudaram. Teve uma produtora do sul do país que me procurou, achou meu perfil legal, e aí eles gerenciavam meu perfil no sentido de me ajudar no que postar, como postar, identidade visual, toda essa parte, né? Legal. Que às vezes a gente não tem esse conhecimento, né? O que você quer transmitir, o público que você quer atingir, quais são seus objetivos, a importância de ser frequente nas redes, enfim, eu fui entendendo como funciona esse universo, que é bem interessante também, tem bastante coisa para a gente aprender, e eu poderia agregar isso às coisas que eu já gosto, como a dança, posso postar coisas de dança, posso aprender outras coisas e compartilhar, então nada é excludente, né? Eu não preciso excluir as coisas que eu gosto, eu posso agregar essa nova paixão, algo que eu tô me interessando, com coisas que eu já gostava, né, antes, como a dança. E aí foi dessa forma, onde eu sinto que eu tô conseguindo me encontrar mais nessa, como digital influencer, gostaria de ser uma boa influencer, porque a gente sabe que influenciador todo mundo é, né, no dia a dia, nos tratos com a família, com os amigos, a gente sempre tá influenciando as pessoas sem perceber, na nossa opinião, como a gente falou agora. Só de você dar a sua opinião, você já influencia quem está ouvindo, né? Faz a pessoa pensar. Então, esse nome é um nome assim, é uma coisa que sempre existiu, só foi dado um nome, né? Digital influencer. Todo mundo é influenciador. E aí eu sou uma pessoa que eu gosto de me comunicar, então, às vezes eu fazia alguns stories, algumas lives, falando a minha opinião sobre algumas coisas, sempre tendo a preocupação de não falar nada que eu não tenha domínio, né? Não trazer nenhum assunto que não seja da minha área. Então, tanto tem várias coisas que eu nem comento, nem dou a minha opinião, porque eu acho que não cabe. Mas assim, foi algo que eu realmente me encontrei. Eu consegui chamar a atenção de algumas produtoras, de algumas agências de modelo, por conta do cabelo, da fotogenia. Pô, você tem uma aparência legal, dá para fazer alguns trabalhos, enfim. Aí começou a surgir, né? Coisas que eu nem esperava que fossem surgir. E eu, como eu estava trabalhando, e estou ainda trabalhando em casa, no trabalho remoto, então eu tive tempo para me dedicar a isso, coisa que eu não teria de forma nenhuma se eu tivesse na minha rotina louca, de ir para o escritório, chegar tarde, eu não teria assim, essa mente, né? Eu estaria muito cansada para ficar fazendo isso. Então, como eu estou em casa, eu consigo dar uma atenção. Então, eu vou lá, penso no que eu quero postar, e eu consigo ter esse tempo de respiro para dedicar uma coisa que está me fazendo bem. E que futuramente, quem sabe eu não possa realmente ter uma marca própria, trabalhar com essa rede que eu construí de uma forma que me traga rentabilidade. De certa forma, hoje ela já me traz rentabilidade, né? Só que como eu tenho meu trabalho
oficial, digamos assim, então eu me dedico mais a ele, porque ele é o meu garantido, né? Aquela coisa que eu já tenho. E a digital influencer é algo que eu quero construir para ter futuramente. Então eu tô levando de forma paralela essas coisas, né? Legal. E tô gostando muito, tem dado bem certo, tô feliz com o resultado que eu tive nesse período de pandemia. Teve a questão de hackear a minha conta. Então. Hackearam a minha conta. Hackearam a tua conta? Foi um choque. Graça. Hackearam. Thiago, você não sabe, foi no final do ano passado. E a pessoa que hackeou a minha conta, ela conseguiu ter acesso a todos os meus dados, né? As minhas fotos, os meus stories, tudo que ficou arquivado ali na minha rede, a pessoa teve acesso, ela se apropriou da minha rede, né? Então foi bem complicado, porque eu vejo que muitas pessoas são hackeadas, não tem muita segurança no Instagram, isso é preocupante, né? Então, o meu prejuízo foi até pequeno, de repente, perto de outras pessoas que têm lojas virtuais, sei lá, que dependem daquele canal, né? Até um conselho que eu dou, se você tem um canal de venda que você usa, por exemplo, o Instagram, e você só use ele, cuidado, porque se der algum problema, você não tem outro meio de comunicação com seus clientes. E o Instagram, infelizmente, embora eu goste muito, ele não se mostra muito seguro, ele é muito vulnerável a ataques, entendeu? Sim. Então, eu fui hackeada, roubaram os meus dados, foto e tudo mais. Aí, no começo, chegaram a usar minhas fotos, eu fiquei muito preocupada com isso. Até fui me inteirar sobre isso juridicamente, para reverter isso, né, de suspender essa conta falsa que criaram no meu lugar e reaver a minha identidade, porque é a minha identidade que está ali, né? Sim. Então isso já está sendo visto, já tô vendo judicialmente, porque eu tentei das formas administrativas, que o Instagram dá, de preencher formulário e tudo mais, e não tive resultado. Então, mas por um lado foi bom, porque assim, me deu um aprendizado isso que aconteceu. Eu fiquei muito chateada na hora, né? Porque eu tinha empenhado um ano, assim, de dedicação, estudando. E aí, de repente, vem alguém e rouba esses dados e eu perco tudo. Eu falei, gente, não sei. Aí fiquei chateada, desanimada, falei, não quero mais, deixa quieto. Aí depois que passou a chateação, eu falei, não vou desistir porque veio uma pessoa e fez isso comigo. E aí eu fiz o que estava no meu alcance, né, nesse sentido, de reaver essa conta, e criei outra. Eu falei, eu vou tentar novamente. Né? E aí fiz algumas medidas de segurança a mais, que eu não tinha feito antes, eu também nem sabia que tinha, para você ver. Tudo é aprendizado e erro. Né? Nessa nova conta, eu já coloquei mais alguns níveis de segurança que eu não tinha feito na outra. E aprendi, né? E ao mesmo tempo eu alerto as pessoas, porque assim, é muito fácil, isso acontece com muita frequência. Depois de mim, eu vi outras pessoas que passaram por isso. E então a gente tem que tomar muito cuidado e não depender só de uma única rede social para disseminar o nosso trabalho. Se você trabalha com isso, né? Que você tenha, o YouTube, que você tenha outras fontes para você não ficar dependente. Porque se você for dependente e tiver uma situação dessa, complica, porque até resolver não é tão rápido. Perfeito. Inclusive, eu vi alguns youtubers que foram hackeados, que eles perderam o maior canal de comunicação com o público deles. E aí eles têm que falar através do Facebook, através do Instagram, que não tem o mesmo alcance que tem no YouTube. Então, uma das coisas que a gente aprende com isso é que você trabalha as suas redes sociais igualmente. Que é legal você fazer crescer todas as fontes de comunicação que você pode ter. Você tenta alavancar, crescer, para que você não perca essa vantagem que você tem de se comunicar. Né? Sim. Porque muitas dessas pessoas acabam recuperando a conta, acabam reingressando no mercado pela ajuda do público, pela força que o público tem. Sim. A galera tem milhões de seguidores e aí eles pedem ajuda da galera e tal. E assim, você acabou, nesse caso, como você trabalhava no Instagram só, né, nesse momento, você perdeu a fonte de comunicação com o teu público, né? Sim, exatamente. Então, foi aí que eu tive aprendizado. Sim. Porque é uma coisa que eu não antevi, né? Eu tava ali na minha rotina, não antevi essa possibilidade.
É aquele negócio, a gente acha que não vai acontecer com a gente, né? A gente não, nem sempre a gente tá alerta a todos os perigos. Mas assim, foi bom, foi ruim, mas foi bom. Porque hoje eu vejo a importância de trabalhar em outras redes, que é uma coisa que eu tava focada só no Instagram, né? Então eu quero, sim, investir em outras redes. Porque você imagina o que você falou, se eu fosse uma pessoa que já tivesse a minha marca, já tivesse a minha loja, o meu e-commerce, digamos assim, né? Gente, eu tava assim, estressada, porque como eu ia contactar esses clientes, eu ia falar, né? Seria um transtorno muito grande. Então, isso me serviu de aprendizado, porque eu pensei, antes, agora, do que numa situação que eu perderia muito mais. Né? Então, agora já aprendi, já sei que, né, acontece, eu já sei os meios de me proteger disso, de me preparar para isso. Uhum. Então, até o que é ruim, às vezes, ajuda, né? Exatamente, serve de aprendizado. Que legal. E, inclusive, a gente vê que a galera, eles trabalham com a rede social, né? Com o YouTube, com o Instagram e tudo mais. Sim. E isso é a principal fonte de renda deles. A sorte é que não era sua, exato, ainda, né? Exato, exato. O que me deixou mais tranquila foi eu estar numa situação confortável, como você falou. Eu tenho o meu trabalho, eu quero que se torne a minha fonte de renda principal, mas ainda não é, e eu tenho outra. Eu tenho um backup, digamos assim, né, que é o meu principal. Então, o impacto foi menor, né? Eu senti mais assim, emocionalmente falando, do que em outros sentidos. Então, por isso que eu falei que foi bom, porque foi num período que eu ainda não tinha construído algo assim muito grande. Porque se eu tivesse, realmente o prejuízo seria muito maior. E eu vejo assim que esses hackers, eles procuram contas que têm bastante seguidores, eles procuram. Todo mundo está sujeito a esse risco, né? Sim. Mas eles procuram contas que têm muitos seguidores para criar contas fakes. Né? E nessas contas fakes, eles conseguem enganar milhões de pessoas, né? Porque você imagina, se cria uma conta fake, aí você rouba uma conta de alguém, uma conta grande, e aí você arquiva tudo que ela postou, esconde tudo que ela fez e começa a postar o que você quiser. Você pode falar que é dono de uma empresa gigante, inclusive. Sim. Posta umas fotos lá que você pode manipular. Aí quem vê vai falar, caramba, que empresário bem sucedido, que pessoa... Ou seja, você consegue, de repente, enganar várias pessoas, iludibriar várias pessoas e, de repente, conseguir dinheiro dessas pessoas. Perfeito. Mais ou menos. Perfeito, exatamente. Tá muito perigoso, é muito perigoso. Eu vi isso acontecendo com um canal. Tem um canal de 10 milhões de seguidores, chama iNerd. Ele foi hackeado e as pessoas que hackearam começaram a vender um negócio de Bitcoin lá e algumas pessoas compraram. Olha. Porque ver um canal de 10 milhões, supostamente, tem credibilidade. Confia, né? Exatamente. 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 Tem autoridade, tem credibilidade. Uh-huh. Aí ele depois, quando ele retomou o canal, ele conseguiu explicar um pouco do que aconteceu e aí algumas pessoas caíram nesse golpe. Essas pessoas que hackearam, elas... Gente, pra vocês terem uma noção, como hoje é muito frágil, as pessoas que hackearam, elas eram de outro país. O YouTube tem autenticador em dois fatores, né, que eles chamam lá. Que você tem que autorizar em duas fases a entrada de alguém na sua conta. A entrada. E o Instagram ainda é menos seguro que isso, né? O Instagram, ele também tem autenticação de dois fatores. Tem. Não sei se você tem nas suas redes. Tem. Não. Então já sugiro. Mas não tenta entrar, não, viu, gente? Não tem, mas não tenta entrar, não. Já sugiro que você faça. Eu vou fazer. Porque agora. Eu fiz, depois que aconteceu isso comigo, nessa conta eu fiz. Eu tenho nos dois. Até no meu perfil pessoal, que tem pouquinha gente, eu coloquei essa segurança, sabe? Porque você imagina, ali é a sua vida privada, né? Tem coisas que eu coloquei no meu casamento, tem coisas que eu ponho com os meus pais. Não quero que isso fique na mão de uma outra pessoa, né? A gente não sabe como a pessoa vai usar. Então, eu sugiro que quem tem a Instagram pessoal, não importa quantos seguidores você tem, que faça essas medidas, porque é uma segurança a mais, né? Até o WhatsApp, eu vejo que tem um monte de gente tendo o WhatsApp hackeado ultimamente. Sim. Até o WhatsApp, que era uma coisa que eu nem me ligava tanto, eu também coloquei essa identificação de duas fases
Então, assim, é algo que está no nosso alcance fazer, né? Legal. Para tentar nos proteger disso. Porque legal. Enquanto não tiver uma legislação, assim, pronta para esse mundo online, fica tudo muito novo. Sim. Então, nem tudo ainda é previsto em lei. Uhum. Então, a gente está meio indefeso com relação a esses ataques. Tem coisas que nem aconteceram ainda, que a primeira é a incidência. Então, a gente tem que tentar se proteger do jeito que dá, perfeito. Né? E tem essa medida de autenticação de dois fatores. Dá para fazer no Instagram, dá para fazer no WhatsApp. Legal. E aí, é bem fácil. Hoje, a gente fala aqui para um público onde não necessariamente todos têm uma rede social ou todas as redes sociais, né? Mas é eu acredito que a Tice, estando aqui no canal, talvez a gente fale para um outro público, né? Talvez a galera dela venha aqui. E aí, se você é seguidor da Tice e pensa em ser influencer, né, em digital influencer, já fica aí a mensagem para você se cuidar, para você ter cuidado com as suas redes sociais, porque é uma coisa realmente pode ser pessoal ou pode ser a tua fonte de renda. Então, de um jeito ou de outro, acaba oferecendo um risco para tua vida, né? Não, não, não que você vai morrer, não, né, certeza. Gente? Pelo amor de Deus, tá bom? Você não vai morrer, não. Fica tranquilo. Ó. E aí, tu tinha milhares de seguidores. Quantos tu tinhas, Tice? Ah, quando teve esse incidente, eu tinha mais de 60 mil. Ah, então tá perto. Tu tá com 50 e pouco, né? Eu tô com 50. Eu perdi 10. Perdi 10. Tô com 50. Mas assim, isso aí até que é o de menos, sabe, Ti? Porque a gente conquista de novo, sim, né? Dá um certo trabalho, mas a gente conquista de novo. Mas é o que você falou, é mais a questão assim, de você se sentir lesado, passado para trás, enganado, isso que é chato. Então eu alerto muitas pessoas, porque, como você mesmo falou, até se você não tem nenhuma pretensão de trabalhar com isso, mas você tem o seu Face, você tem o seu Instagram para uso pessoal, é bom ter cuidado também, porque você imagina, você tem informações pessoais suas, né, como telefone, endereço, fotos dos seus parentes. A gente tem medo de que isso caia em mãos indevidas, né? Sim. Então, de qualquer maneira, eu mesmo, quando comecei a criar essas redes, eu relutei para entrar nessas redes. Eu demorei ter Facebook, eu demorei ter Instagram, eu demorei muito, tipo assim, todo mundo tinha já, todo mundo usando, aí todo mundo, você não tem? Eu falo, gente, não, não tem, eu relutei. Porque, querendo ou não, eu tinha receio. Vou colocar ali meu nome, meu endereço, meu e-mail. Sabe, eu tinha um pouco de medo de que, não sabia o quê, mas o que poderia vir a acontecer. Uhum. Né? Então, hoje eu tento me informar, né, do que eu posso fazer para proteger os meus dados. A gente sabe que nem sempre funciona, mas a gente tem que tentar se proteger, se precaver, né? Isso. Então, foi com base numa situação dessa que eu fiquei mais esperta, né? Hoje, eu recebo muito direct de supostas empresas querendo parceria, empresas internacionais. Só que agora eu tenho muito mais receio e muito mais pé atrás, né? No começo, eu não tinha tanto, né? Eu já queria ver, já queria topar, já queria fazer. Hoje, não. Eu já vou avaliar, já vou analisar. Será que isso é real? Será que não é uma conta roubada igual a minha? Então, querendo ou não, isso me deu uma outra visão. Né? Então, tudo que eu vou fechar de parceria e tal, eu investigo primeiro, que é um direito que a gente tem, né? Perfeito. Eu vejo se, por exemplo, qual que é o CNPJ, existe, não existe, tem algum processo, enfim. Eu tento me resguardar, porque depois que acontece, aí não tem muito mais o que a gente fazer, né? Perfeito. É verdade. Inclusive, essas empresas, elas muitas vezes entram em contato. Eu não tenho esse tipo de relação hoje com as minhas redes sociais, mas eu acompanho quem tem, sim, como a Tice, e fora os canais que eu acompanho. Então, eles entram em contato, sim, te oferecendo um link para você entrar para conhecer o trabalho deles. Isso. E aí mora o isso perigo, porque aí se você não conferir realmente a empresa antes de clicar nesse link, antes de saber para onde isso vai te levar, aí os teus dados podem estar expostos nesse momento. Então, eles te dão um link falando, entra no nosso site aqui, conheça um pouco do nosso trabalho, ou então baixa esse programinha aqui para você ter facilitação, enfim, tem um monte de coisa aí que oferece perigo para tuas redes, então toma cuidado, já fica aí alerta aí. Sim. Boa, legal. Então bom, é importante. É, inclusive, ó, eu tô deixando aqui na tela o Instagram da Tice, que é eu, Ticiane Batista, com um P mudo, né?
Isso, underline. Underline no final? Underline no final. Boa. Foi, eu já tinha colocado, só não tinha... Entendeu? É tudo calculado aqui. Entendi. Tudo previsto. Tudo previsto. Era um teste. Você quer ver se eu tô prestando atenção. Exato. É um teste. Entendeu? Era só pra você ver se você tá esperto. Ó, eu, Tiziane Batista, com P mudo, antes do Tista, com underline no Isso final. Aí. Boa. Mas o teu nome é Batista com P mudo mesmo? O meu é. É? Da minha família é. E aí eu fiquei curiosa, falei, por que tem esse P? Aí eu fui pesquisar, eu já sou dessa. Antigamente as palavras eram escritas com P mudo. Algumas palavras, acho que farmácia, eu não lembro agora. Eu fui pesquisar, então, a ortografia, tanto que ela foi revisada algumas vezes, né? Uhum. Hoje algumas palavras têm hífen, outras não têm mais hífen, enfim. E no passado as palavras eram escritas com P mudo, muitas palavras. E aí o meu nome veio com nessa fase do meu avô, na verdade, né? Da família do meu pai. Então veio com P mudo, só que na hora que você fala, ele não é pronunciado, é só tá ali na caligrafia mesmo. Entendi. Boa. Então fica aí a rede social da Tice, que hoje é a principal, né, Tice? É o Instagram. Sim. Sim. E é a oficial, né? Aqui eu coordeno, aqui eu faço as minhas postagens e tudo mais. Legal. É o Instagram. Eu tenho o Twitter. Eu tenho TikTok, mas eu preciso... O Twitter eu fiz, alimentei já o meu Twitter. Agora o TikTok, eu não me identifiquei tanto com o TikTok. É uma rede que eu acho que ela é teen. Ela é muito teen, ela é muito jovem, né? E às vezes eu me sinto assim muito, não, meio fora, né? Eu tô me sentindo deslocado também. Do meu lugar. Tipo assim, quando eu criei, eu ainda cheguei a fazer uns videozinhos e tal, mas eu falei, meu, tô muito ridícula. Porque é muito teen. Então eu não me identifiquei tanto. Pode ser que eu volte e tente novamente. Sim. Mas ela tá bombando muito, mas, né? Ó, ela tá bem forte. É, o que uma. Isso que eu ia falar. Uma coisa muito legal é que, assim, é impressionante. O TikTok, ele tem uma carência tão forte dessa galera. Assim, eu acredito que o TikTok, a vantagem dele é que se você for lá. Se você for lá e dançar e desenvolver alguma coisa e agregar valor, sabe, levar alegria para aquela pessoa naquele dia, ela gosta, curte e te segue. É muito fácil. É muito mais fácil, pelo menos eu vejo assim, é muito mais fácil você, a galera se relacionar contigo do que no Instagram. Pelo menos eu não tive essa potência. Eu postei dois videozinhos lá só pra testar, só pra ver como é que era, só pra mim inteirar. Sério? Mas eu tava me sentindo deslocado. Mas eu achei impressionante. Eu vou olhar depois. Não vai não, deixa pra lá. Eu postei, eu acho que na postou e saiu correndo, né? Postei e saí correndo. Eu postei, acho que na quinta ou na sexta, em um ou dois dias, já teve muita visualização e muita curtida. E não que eu esteja buscando isso, mas eu achei impressionante a carência do aplicativo. Entendi. Do conteúdo, sabe? Você posta um conteúdo... Se a gente pensar, ele ainda tá no começo, né? Ela foi recém-criada. Exatamente. Então, assim, realmente é uma fase boa pra quem, de repente, tem planos se ingressar agora e se encontrar exatamente. Nela, né? O Instagram era exatamente assim. No começo, quem gerava conteúdo pra ele potencializava, porque... A plataforma, o algoritmo, ele quer que você gere conteúdo pra ele. E se você der retorno, visualização, trouxer pessoas pra plataforma, você ainda é mais alavancado ainda. É muito legal. E o que legal. É, e o TikTok ainda tá no começo. Realmente, ainda é um bebê perto do Instagram e do Facebook. Então, pelo menos com relação à relevância dele, né? O TikTok hoje, ele é muito, ele tá muito forte. Mas eu ainda me sinto um pouco deslocado no TikTok. Eu também. Eu sou que nem tu. Também. Eu tinha Orkut muito tempo, enquanto a galera já tava no Facebook. Então eu levei muito tempo. Eu também. Tipo assim, eu demorei muito pra migrar. Uhum. Demorei muito pra me interessar. Sim. Eu era a única que não tinha. E chega uma hora que você se vê obrigado a fazer também, né? Porque você fica muito fora do meio. Eu tava então, no Scrap ainda, no depoimento, e a galera já tava lá no Facebook. Gente! Maravilhoso. Ah, eu tava nas minhas comunidades lá, sendo mó feliz.
Mão feliz, como é que era a sonoridade? É, não. O importante é ser feliz, né? E eu não queria sucumbir à pressão de fazer porque todo mundo fazia. Sim. Eu queria querer fazer. Sim. Então eu só fiz quando eu realmente tive vontade. Falei, não, agora eu quero ter e tal, mas demorei bastante. Eu também. E bem depois. E Instagram também bem demorei. Depois. Agora eu também. Tô trabalhando um pouco as minhas redes sociais, bem pouquinho assim, engatinhando, porque eu sou que nem você. Eu tenho hoje o foco no meu trabalho e eu tenho, se eu não me dedicar, eu sou autônomo, mas se eu não me dedicar, as coisas não acontecem, não, o rio não corre. Verdade. Mas eu tô trabalhando nas redes sociais e eu penso realmente em também aliar, né, isso com o trabalho, e eu acho que isso faz uma baita diferença, principalmente pra mim, que sou professor de dança, que quanto mais visibilidade, melhor, né? O teu trabalho... Eu acho que você teve uma sacada boa, né, de ter o podcast nesse momento, né? O podcast tá muito em alta também. Sim. Então, exatamente, o podcast, ele foi exatamente uma criação com esse intuito, de aproveitar o momento onde as pessoas estão vendo mais podcasts, estão ouvindo mais podcasts. Exato. Pra mostrar um pouco do lado da dança nesse mundo, nesse universo tecnológico, né? Porque hoje a galera tá em casa, tá trancada. O que que eles podem fazer, né, pra passar o tempo? Como que a gente pode se conectar com eles? Essa foi a minha ideia. Sim. Então, assim, a gente já, muito tem, legal. Já tem as nossas lives, já tem... Aliás, tínhamos as nossas lives, tinha as aulas online e tal. Tem as aulas online. E eu quis trazer mais uma forma de entreter a galera, de conseguir mostrar um pouquinho desse universo da dança. Então a gente tá aqui contando as histórias das pessoas que fazem parte desse universo. Desse universo. Exatamente, exatamente. Não, achei sensacional o seu timing, porque eu acho que, eu não sei se você consegue colocar o seu podcast no Spotify, você consegue? Então, eu já pesquisei sobre isso, só ainda eu não consegui... separar um tempo pra fazer isso, e também, eu acho que é também por interesse, viu? Porque assim, pra mim, é mais vantajoso a galera ir pro YouTube e ver, e criar um relacionamento visual também, não só auditivo. Ah, legal. Gente, entendeu? Legal, então, legal. Eu quis criar esse trabalho no audiovisual justamente pra criar um relacionamento maior com a galera que tá assistindo a gente. Isso tem a ver com... Não, entendi, perfeito. Isso tem a ver com um pouco do que eu venho estudando também do marketing. Porque, assim, o áudio, ele se conecta com as pessoas, mas, normalmente, as pessoas, quando elas param pra ouvir alguma coisa, elas estão ou deitadas, ou fazendo alguma coisa na cozinha, ou dirigindo. Então, assim, não tá 100% de atenção lá, né? Eles não estão 100% conectados. E aí, quando normalmente as pessoas param pra ver e ouvir, dedica mais atenção. Então é uma forma de engajar um pouco mais a galera. Vamos ver. Tem razão. Eu prefiro ver coisas que eu... ouvir coisas que eu estou assistindo, uh-huh, do que ouvir coisas que eu não estou assistindo. Exato. No máximo que eu faço é música. Música, beleza. Sim. Mas entrevista, essas coisas, é mais gostoso ouvir assistindo, né? Eu gosto também, porque... A gente conecta dois sentidos, né? Que é o visual e o... Exato. Auditivo. Então, demanda... Exato. Mais atenção. Sim, eu achei isso genial. O momento, assim, você teve um time muito bom. Legal, valeu. Né? Uma maneira também de você conectar com a galera que te acompanha, que conhece o seu trabalho, né? Sim, bem legal. Sim. Uma coisa que eu tenho gostado de fazer é que eu trago pessoas como você, por exemplo, que pode ter um número de seguidores de influência mais forte. Mas eu também trago aquela pessoa que nunca, às vezes nunca, quase não tem contato com rede social. É legal isso, é muito legal. E aí a pessoa, assim, ela nem está muito inteirada, mas ela vem pro YouTube só pra ela se assistir ou só pra assistir os colegas, sabe? Isso é muito legal. É você trazer um novo até, né? Exatamente. Algo novo pra vida das pessoas. Exatamente. Né? Eu achei... Nossa, achei genial. Tanto é que os alunos estão, assim, meio deslumbrados, porque eles não conhecem essa atmosfera do YouTube, das redes sociais, né? Muitos estão conhecendo agora, na quarentena. Então, Exato. Fica essa sensação do novo. E eles... É muito legal ver você trabalhar com pessoas que têm mais idade que você,
Porque você normalmente apresenta coisas que eles não conhecem. A minha mãe, inclusive, tá conhecendo muita coisa. Nem meu pai acreditou que era possível dar aula de dança de salão online. Online. É, exatamente. E como é que... E essa experiência tem sido legal? É muito dar bom. Dar aula online? É muito bom, Tice. Ó, eu fico até empolgado de falar disso, porque... É uma coisa. É super até anima, né? É muito gostoso, porque ali há duas coisas que eu amo: que é o meu trabalho com a dança e a tecnologia. Então, assim, eu sou muito entusiasta da tecnologia. Eu gosto de estudar, de melhorar a qualidade do áudio, do vídeo. Eu gosto de oferecer essas coisas para os alunos. E aí, quando eu tive que fazer esse trabalho, estudar sobre isso, eu gostei muito, porque eu gosto de tecnologia, eu gosto desse trabalho no audiovisual, e eu só uni o útil ao agradável, a fome com vontade de comer, né? É, foi o que aconteceu comigo, porque é muita coisa para aprender, né, Ti? Sim. E de marketing, de ferramentas, de apps, é muita coisa, tipo, muita. E as possibilidades são inúmeras também, né, do que você pode fazer com tudo isso, com essas ferramentas que você tem hoje. Então, isso realmente é um universo que se abre, né? Então, foi o que aconteceu comigo. Comecei a estudar, falei, gente, que interessante, dá pra fazer isso, dá pra fazer isso. E não é tão difícil quando você, depois que você começa a ter uma intuitividade, vai ficando mais intuitivo. No começo você apanha um pouco, né? Você fica meio perdido, mas depois você vai deixando mais fácil, conforme você vai se inteirando mais, né? Perfeito. Então, foi bem orgânico pra mim. Eu me identifiquei com a sua fala nesse sentido, porque... É algo que eu já gostava, mas só por prazer mesmo, para uso pessoal. E eu falei, gente, dá para fazer muita coisa com essa ferramenta e, de repente, eu estou aqui negligenciando essas possibilidades, né? Então, foi aí que eu dei uma investida e, de fato, eu estava negligenciando, porque muita coisa eu poderia criar de casa, né, sozinha, sem precisar gastar muito, sem precisar ter grandes equipamentos, né, eu faço tudo com o meu celular. Eu comprei um ring light recentemente, que eu estou usando para fazer essa live, mas, assim, eu não tinha nada, assim, de profissional falando, né, era meu celular normal, e ali eu já comecei a fazer, tal, minhas postagens, comecei a aprender a manusear mais algumas ferramentas de apoio ao Instagram, o próprio Canva, dá para fazer muita coisa no Canva, né? Você consegue fazer e-book pelo Canva, você consegue fazer tudo assim, né? Inclusive, eu fiz dois e-books lá. Então, de graça, né? Exatamente. Você não precisa ter custo adicional nenhum para fazer uma coisa de qualidade. Sim. Então, esse universo foi me encantando. Eu falei, gente, tô perdendo tempo, eu preciso estudar e aprender mais como... porque eu acho de verdade que as profissões do futuro estão no online. Não quer dizer que as nossas profissões não são importantes, de forma alguma, mas eu acho que a gente tem que fazer a fusão, né, do que a gente faz com o online. Porque eu acho que a tendência é essa, não tem jeito. Perfeito. Não tem como fugir disso. Né? Então, antes da gente se adaptar agora, do que ter que se adaptar na marra. Exatamente. Tipo assim, não tem mais jeito, tem que ir para a internet. E querendo ou não, foi o que aconteceu. Se tu parar para pensar, os nossos alunos, a gente foi obrigado a trabalhar no online, o que para mim é uma coisa boa, mas para muitas pessoas não é. A gente foi empurrado para o online por causa da pandemia. Não teve opção, né? Exatamente. Foi uma situação que te impôs isso, né? Uhum. O bom é que você já tem essa familiaridade. Sim. Você gosta, você tem uma noção, uma facilidade. Mas eu conheço gente que é totalmente alienada, não gosta, não sabe, não se interessa. Sim. Isso é um problema no mundo de hoje, né? É. Que, querendo ou não, é a tendência. Inclusive, tem gente que não só não tem conhecimento, mas também é avesso à internet, né? Então, assim, tem gente que trabalha hoje online no seu trabalho, né? Faz parte do seu trabalho online lá e tal. Sim. E chega à noite e não quer ver um computador, não quer ver um celular. Porque é obrigado a ficar no online e não gosta, né? Professores que dão aula hoje, que lecionam e tal, eles muitos deles não participaram das aulas online porque não aguentavam mais olhar pra tela. Né? Caramba! Então, assim, é uma dificuldade. Tem pessoas que foram empurradas e gostaram desse universo. Estava até comentando isso com os alunos ontem na aula. A galera tá gostando, alguns deles, outros
não aguentam mais, né? Até porque o teu convívio com as pessoas, às vezes, alivia muito o teu dia a dia, né? Você conversa, você brinca, abraça, beija. Isso, distrai, né? Exatamente, você se distrai, então traz uma leveza. E aí você ter que interagir através de uma tela, não é, realmente, não, a gente concorda que não é a mesma coisa do que interagir. Não é a mesma coisa. Presencialmente. Não é. Por mais que eu goste, eu concordo que o presencial, o calor humano, o tete a tete é muito melhor. Eu gosto. É muito melhor. Mas, só que o online trouxe benefícios e privilégios diferentes. Então ele passou a ser tão bom quanto por causa da necessidade que nos foi empurrada, né? Com a pandemia. E eu acredito muito que as coisas não vão voltar a ser como antes. Porque a gente já não vai voltar a ser como antes, né? Eu mesma, eu não era tão conectada como eu estou hoje. Eu, como você falou, fui forçada meio que a ser, né? Uhum. E como eu tive interesse, eu precisei pesquisar. Por exemplo, o Zoom. Eu nem sabia o que era Zoom, esse app, né, que tá todo mundo usando, inclusive no meu trabalho eu uso para reuniões, para treinamento, eu uso muito. Legal. Mas muito antes de eu usar no meu trabalho, eu comecei a usar pro Instagram, para fazer algumas reuniões com parceiros, né, com parcerias que eu tinha, então a gente marcava no Zoom. Então assim, foi um universo que só foi expandindo, eu fui aprendendo outras ferramentas, por isso que eu gostei tanto. Perfeito. E aí, o que que acontece? Você se sente inserido, né? Porque você fala, caramba, eu tô conseguindo, né? Porque a tecnologia avança tão rápido que às vezes a gente sente um pouco para trás. Eu tô me sentindo meio fora do mundo, né? Sim. E conforme você vai ali aprendendo, você fala, tô conseguindo mais ou menos acompanhar o que tá acontecendo nesse mundo digital, né? Perfeito. Mas foi bem legal essa redescoberta da internet. Sim. Nesse período de quarentena, onde eu me vi curiosa e aprendendo, estudando, e de uma forma autônoma. Exatamente. Né? Eu consegui fazer tudo isso autônoma, de forma autônoma. Tudo que eu tinha interesse, eu ia pesquisar lá um curso online, eu ia aprendendo, né? Você mesmo, até isso tem benefício, porque você pode aprender muitas habilidades de forma independente, né? Você tem vários profissionais que tem curso como você que dá aula online. Então, assim, entre em contato, já marca aquele meeting, que não é reunião, né? Uhum. E você consegue tudo que você precisa, de prestação de serviço, de conhecimento, sem sair de casa, né? Perfeito. Então, isso é muito cômodo, né? É muito bom. A gente aprende coisas que a gente, assim, eu via em grandes e-commerces, né? Eu vejo essa galera montando página de venda, mexendo com plataforma, uhum, Eduz, Monetize, Hotmart, a galera dando aula online, que era uma coisa que eu achava que era realmente incabível, eu não via possibilidade. Não se via fazendo isso. Não me via fazendo isso. Por mais que eu gostasse de tecnologia, antes de tudo isso, eu não enxergava um modelo onde eu poderia trazer a realidade da Dança 2 para a dança online. Então, assim, a gente aprende muita coisa e, realmente, depois que tudo isso passar, que, se Deus quiser, tá perto de passar, né, com muita fé. Amém. Amém. Depois que tudo isso passar, a gente não vai ser mais as mesmas pessoas, realmente. Muita não coisa vai, mudou. A gente vai dar valor também a muitas outras coisas que a gente não dava também, né? Tem essa renovação dos valores, da questão do quanto você aproveita a sua vida também, porque a gente tá sendo privado de muita coisa. Então, às vezes, eu deixava de ir num baile porque eu tava com preguiça. Um baile que não era trabalho, né? Então, você ficava em casa porque tava com preguiça, porque aquele dia você queria ficar vendo filme. Eu já não aguento mais ver filme em casa. Ver série. Nem eu. Eu acho que eu zerei todas as minhas séries, Ó, eu tô revendo uma série gigantesca chamada Suits. Qual? Suits. É boa, todo mundo fala que é boa. Muito boa, muito boa. É legal. Eu tô revendo essa série inteira. Olha, não tem mais o que ver, né? Não tem mais o que fazer. Eu vou voltar a ver Grey's Anatomy, gostava bastante também na época que eu assistia. Nossa, essa Grey's Anatomy eu quero ver, mas é tantas temporadas que eu fico, meu Deus, eu fico preguiça. Rende uma quarentena, viu? Ó, The Walking Dead, legal. Vivi WandaVision,
Inclusive, o Marcos contou uma história de que ele fez o um manualzinho do nerd pra você. Fez. Fez. Assim que a gente se conheceu. E, Jana, eu fiz aqui um manualzinho pra você não ficar muito perdida e tal. Aí ele fala sobre Star Trek e Star Wars. A diferença não é a mesma coisa. Ele vai me situando. É muita coisa que ele coloca ali. É, anime, não é desenho, anime, não sei o quê, a linguagem pra tal coisa. Ele fez um manual. Tu não tem ideia. Eu não acreditei quando ele me apareceu com aquele manual. Eu olhei aquilo, eu achei fofo, né, na verdade. Achei... Mas o legal é que assim, ó. Um dos pré-requisitos pra você ficar comigo é você entender sobre esses assuntos, tá? Por favor, estude e entenda. Exatamente! E tipo assim, quando eu confundia alguma coisa, ele me olhava com uma cara... Tipo assim, o que foi que eu te dei lá? Que pediu assim? Ele leva muito a sério, sabe? Essas coisas. É, mas é uma coisa gostosa, né? Porque assim... Muito. Hoje... Ele tem essa coisa que me encantou da criança, sabe? Ele me traz esse lado que às vezes me falta um pouco. Ele é do desenho, sabe, dos filmes, ele gosta dessas coisas de heróis, não sei o quê. Não que eu não goste, mas ele é fã mesmo, ele sabe dos quadrinhos e tudo mais. Sim. E aí, por causa dele, até aprendi também. Então, e vocês passaram a compartilhar coisas que provavelmente você não teria, né, na tua vida. Sim, né? Sim. Quando que você teria contato sabendo qual a diferença entre Marvel e DC? Nunca. E outra, eu assisti todos os filmes de Star Wars por causa dele. E que eu achava meio chato, assim, antes, né, de conhecer ele. Depois eu comecei a gostar, eu falei, gente, é legal mesmo, entendeu? Então, foi muito... Por isso que aquele negócio que a gente falou no início, de abrir, dar abertura para pessoas diferentes, né? Porque ele veio com gostos diferentes do meu e, tipo, foi muito legal. Eu comecei a gostar de várias coisas também. Sim. Nem tudo também eu gosto, porque, enfim... Mas, assim, muita coisa que ele me apresentou eu achei muito legal. E eu não conheceria de outro jeito, porque eu não procuraria por aquilo, né? Show de bola. Uma coisa que eu tô aprendendo recentemente é xadrez. Que legal. Porque ele é fascinado por xadrez. Eu jogava na escola, mas, assim, faz muito tempo, então nem lembrava, né? E aí tem o xadrez online, né? O chess.com, aplicativos. E aí ele vivia falando, aprende a jogar pra jogar comigo, aprende a jogar. E ele vive vendo vídeos no YouTube de xadrez, análise, um monte de coisa. E eu, tipo, nunca me interessei. Aí, recentemente, na quarentena, eu falei, ah, vou aprender, vai, vou. Aí eu tô amando já também. Já tô viciada. E é legal porque, assim... É muito bom. Ele, eu acredito que, talvez, eu não sei. Se bem que ele era músico, então, eu acho que ele não era tímido, não. Eu acho... Quem é mais tímido, tu ou ele? Olha... Difícil. É porque os dois são mais comunicativos, né? É, nós somos comunicativos. Mas eu acho que depende da situação. Eu sou tímida num lugar que eu não conheço ninguém. Tipo assim, eu fico muito retraída até eu me sentir à vontade. Eu demoro um pouco. Inclusive as pessoas pensam que eu sou... que eu me acho, que eu sou exibida. Não, se eu tô num ambiente desconhecido, eu vou ficar na minha... E eu só vou me soltar depois de um certo tempo. Uhum. Ele é mais cara de pau, eu acho, em situações assim. Mas, ao mesmo tempo, ele também é tímido em algumas situações. E eu consigo desenrolar melhor. Não sei, depende da situação. É, porque eu ia falar que tu é mais comunicativa. Porque tu chegou aqui, tu não chegou tímida não, viu? Tu chegou falando. Tu chegou já... É. Tu já chegou mais tranquilo. Já chegou chegando. É. Então, assim... Mas eu acho que eu cheguei tranquila porque era um ambiente de dança. Ah, sim, faz sentido. E eu já fazia aula na Contratempo na época, e já tinha ido na aerodança, e tava conhecendo a sua. Então, assim, eu já tava me sentindo em casa, sim, entendeu? É, verdade. Não era algo tão novo. Mas, assim, se fosse o meu primeiro contato, eu estaria mais na minha, sim. Certeza. Faz sentido. É porque, assim... Eu também, quando eu chego no ambiente, eu até eu socializar com alguém, conversar, leva um tempo pra me soltar. Eu gosto de, inclusive, nos ambientes que eu já frequento, por exemplo, se eu vou num baile, na aerodança ou no JK, eu entro mais tranquilo na minha lá, observo, aí eu começo a ver quem tá no ambiente, vejo se eu conheço, aí eu vou lá, converso com a pessoa, danço. Mas isso. Eu não chego já aquela pessoa que chega conversando, gritando, falando, ah,
boa noite, cheguei! Eu não sou esse cara que chega chegando. Não, nem eu. Quando eu fui num baile na AJ, acho que é São Vicente, né? Há um tempinho, né? E aí eu não conhecia muita gente de lá, fui pra conhecer justamente. Meu, tava cheio quando eu fui. E aí eu fui assim pelo cantinho, a sala cheia, eu fui assim, ó, bem pelo cantinho, parei lá na ponta. E fiquei de canto, assim. Aí a mesma coisa que você falou. Aí eu reconheci um rosto e outro, aí fui perto deles, fui pra perto deles. Aí fiquei ali. Aí depois já começaram a chamar pra dançar, aí eu já fui. Mas assim, eu fiquei bastante tempo no canto. Realmente eu não conhecia quase ninguém. E foi super legal esse baile, porque eu dancei com gente que eu nunca dancei. E foi enriquecedor, né? Eu falei, tá vendo? É bom a gente variar, conhecer. Eu nunca tinha ido nessa escola. E tem muitas escolas que eu ainda não conheço. Por exemplo, a JK nunca fui. Eu queria ir, mas acabei não indo antes da pandemia. É, a Portal da Dança, que eu acho que é do Leandrinho, eu fui só uma vez. Sim. Fui uma vez num baile que teve lá. Mas assim, é legal a gente fazer esse intercâmbio, né? E sim, conhecer as pessoas e tudo mais. Mas quando é um ambiente novo, eu fico de canto também. Vou ficando no meu cantinho e tentando achar alguém que eu conheço. Sim, eu também faço isso. E eu gosto de inclusive, de chegar num ambiente, me ambientar, tomar uma cerveja, relaxar. E as pessoas, algumas pessoas já chegando, já gostam de, né, de já sair dançando. Pausar. E tal. É. E algumas pessoas até não entendem isso, que existem processos. Eu sou, quando eu chego no ambiente, eu gosto de me ambientar, de me afinizar com o que tá acontecendo, com aquela atmosfera ali. Porque eu acredito que quando a gente vem da rua, a gente vem com uma energia diferente daquele ambiente. E até equalizar leva um tempo. É verdade. Então, eu gosto de me situar do que tá acontecendo, quem tá dançando, quem tá conversando. E as pessoas acham que a gente tem que chegar na mesma vibe, já na mesma energia algumas vezes, né? Aconteceu de eu chegar num baile uma vez e a pessoa já toda animada assim me convidar pra dançar. Eu falei, não, deixa eu só me ambientar, deixa eu tomar uma cerveja e relaxar. Aí a gente já dança. E eu vi que ela broxou, mas não era a intenção broxar ela, sabe? É, eu fiquei chateado, mas não era a intenção broxar essa pessoa. Você jogou um balde de água fria, é, né? Eu sei que eu fiz isso, mas não era a intenção. A minha intenção quando eu chego no ambiente... Eu te entendo. É equalizar, entendeu? E aí a pessoa já... Eu não sei se ela já tava nesse ambiente ou se ela tinha acabado de chegar e já chega assim, mas eu gosto de chegar e começar a trabalhar numa frequência... Respirar um pouco. Exato. Aí descobri qual é a frequência e começar a equalizar minha energia. Então eu funciona muito bem isso pra mim, é gostoso. Porque aí eu começo a entrar, se a galera tá muito animada, eu começo a entrar na energia da galera. Eu começo a subir minha energia. Se o ambiente tá mais tranquilo, eu equalizo também. Então eu funciono assim, eu funciono por etapas, um processo. Tanto é que quando eu saía pra dançar com os meus amigos... Não, mentira, eu saía pra balada com os meus amigos e eu era um dos únicos que dançava, porque assim, eu frequentava dois ambientes, a dança de salão e as baladas também, né? De vez em quando eu ia pro Central City, pro Tio Maria. Ah, legal. E aí... Nossa, muito bom esses lugares, inclusive. Eu adorava, adorava o... legal. Tipografia, acho que era Tipografia, né, o nome? Tipografia. Eu gostava do Biquíni Barista. Biquíni Barista. Não sei se você chegou aí. Foi uma vez. Gostava. Então, aí eu chegava nesses ambientes e eles falavam assim, eles já olhavam, a gente acabava de entrar, eles falavam, tu não vai dançar não? Eu falava, cara, acabei de chegar, calma. Aí ele, nossa, ah, mano, se eu dançasse o que tu dançava, eu não ficava parado não. Se eu dançasse o que tu dança, eu não ficava parado não. Eu falei, não, mas não é assim, eu gosto de chegar no ambiente, eu não vim aqui pra ficar dando show pra ninguém. Eu venho pra... Existe essa cobrança, né, em cima de professor de dança, né, tem que estar sempre dançando, sempre animado. Sempre... Exatamente, é, igual a galera da comédia que fala assim, a galera aborda os comediantes na rua. Tem que fazer piada o tempo inteiro. Exatamente, eles acham que eles têm que ser engraçado e assim, tem alguns comediantes até que são mais tímidos, tipo o Márcio Donato, ele fala bastante isso, que é do Quatro Amigos. O Marcos Magela fala que é tímido também, o que faz o Ferdinando lá no Vai Que Cola.
sei se você lembra dele. Ah, mas sei, ele, sei, sei. Sabe? Sei, sei. O Ferdinando, ele fala que na vida ele é muito tímido. Eu já vi entrevistas dele e ele realmente fica meio desconfortável dando entrevista. Você vê na feição dele. Sim. É, então. Mas é assim, né? A arte, você quando você tá. É um personagem. Quando você trabalha numa arte, é uma persona. Né? Você tá naquela persona. Aí saiu dali é você. Exatamente. Né? Você fica. Exatamente. De outra forma. Perfeito. Tanto é, legal. Tanto é que, assim, eles ficavam impressionados com a mudança de atitude que eu tinha. Porque quando eu começo a dançar, eu realmente me solto. Aí eu danço, né? Cresce, aí eu, né? É, solta a fera que tem dentro de você. Mas quando eu não tô você dançando... Você dança muito bem. Você sempre dançou. Obrigado. Dança tipo. Bem. Obrigado. Mas quando eu não tô dançando, eu sou mais tímido. Eu sou mais retraído. Na sua, né? É, mas na sua. Exatamente, eu sou mais tranquilo. Bom. E geralmente, quando as pessoas conhecem a gente que dança, acham que a gente. Todo mundo da dança é extrovertido, né? Sim. É, e não necessariamente. Exatamente, exatamente. Né? Então, assim, quando a gente tá no nosso ambiente, dançando, interagindo, a gente se solta mais, né? Mas exato. Quando a gente tá se ambientando, quando a gente tá chegando no... É que depende de pessoa pra pessoa. Acho que a tua personalidade. Sim. Eu acho que é um pouco parecido com a minha nessa parte. E quando a gente chega num no ambiente novo, ou tá chegando naquele ambiente recentemente, é uma coisa diferente. Mas me conta um pouquinho hoje como que tá o teu trabalho com o Instagram. Porque eu percebo que eu acompanho um pouquinho do teu trabalho já nessa quarentena, tô acompanhando. E eu percebo que depois do que aconteceu, você deu uma adormecida. Deu uma... Aí agora você tá aquecendo de novo. Eu percebo que agora você tá postando exato. Mais. Sim. Porque assim, eu vejo que a galera usa bastante as plataformas, as redes sociais, pra falar do BBB, pra falar de política e tal. E eu não te vejo muito ativa nisso, né? Algumas vezes eu te vi falando sobre isso, mas eu não te vejo muito. Sim. Então eu acho que assim, é uma forma... Eu acredito que você... Eu não vejo nem como eu não vejo que essas pessoas estão apelando, né? Porque assim, falar sobre o assunto em alta faz parte da realidade da internet, né? Tá, você vai falar do BBB porque você tá assistindo, porque você gosta e porque o assunto tá em alta, não tem problema, né? Mas eu percebo que você também não usa muito isso, né? Você gosta mais de falar sobre você, sobre o teu trabalho. Conta um pouco como que tá. É, bem isso. É, tem essa pressão mesmo da gente se posicionar com coisas que estão na moda, que estão em alta, como o Big Brother, você falou muito bem. Ou quando acontece alguma coisa na mídia de grande repercussão, né, se espera que a gente poste alguma coisa, que a gente fale alguma coisa. Né? Já senti isso, já me posicionei em alguns momentos. Mas assim, eu não quero me colocar nessa posição. Então, eu faço o seguinte, eu fiquei um pouco mesmo adormecida, como você falou, né, porque eu queria entender tudo o que estava acontecendo. Eu tive a minha conta hackeada, criei outra, e aí eu repensei, eu falei, gente, eu vou continuar, vou fazer o que estava fazendo, vou mudar, né, acho que faz parte a gente refletir quando tem alguns baques, assim, né. Sim. Então, ultimamente, eu tenho postado mais coisas de motivação, né, de amor próprio, né, principalmente para mulher, para a gente se sentir fortalecida, empoderada, motivada, de correr atrás dos objetivos e tudo mais. Então, eu estou mais nessa pegada de motivação e amor próprio. Legal. Eventualmente, pode ser que eu fale alguma coisa que eu acho interessante falar, igual nos stories, às vezes eu falo do Big Brother, porque eu acompanho, então, às vezes, está muito engraçado alguma coisa, aí eu acabo postando, é o que você falou, eu estou me divertindo naquele momento, então, é orgânico, mas não porque eu queira audiência. Mas ela acaba vindo, porque como é um assunto que está em voga, as pessoas interagem mais, até noto que tem essa diferença na interação. Uma série que tá muito famosa, as pessoas, é mesmo, eu estou assistindo também, aumenta muito o engajamento. E às vezes eu quero postar uma outra coisa que está tão em alta, o engajamento é menor, mas às vezes é o que eu quero mesmo assim. Então, eu tenho que equilibrar. Às vezes eu realmente preciso potencializar meu perfil se eu quero que ele cresça. Então, eu faço algo nessa finalidade. E às vezes eu faço algo realmente puramente porque eu quero fazer, mesmo que não me dê tanto retorno. Né? Legal. E algo que eu tenho feito ultimamente, eu fiz parceria recentemente com o fotógrafo da região,
né? Com o quê? Inclusive, às vezes, parcerias assim. Tá me ouvindo aí? Uma parceria com o Tô. Tá. Porque eu acho que desconectou o fone, né? Desconectou? Acho que sim. Eu tô te ouvindo. Tá me ouvindo no fone? Tô. Só que eu acho que tem um momento que ele desconectou e voltou. É. Aí eu não tô te ouvindo mais através do microfone do fone. Mas não tem problema, dá pra te ouvir. Tá um pouquinho mais baixinho, mas dá pra te ouvir. Eu tô te ouvindo. Tá me ouvindo? Então manda brasa. Tu falou que fez parceria com o quê? Que tu falou? Oi. Oi? Eu fiz parceria com um fotógrafo da região, postei umas fotos desse ensaio que eu fiz, que foi um ensaio de praia, que eu nunca tinha feito, até tive que trabalhar um pouco a vergonha, eu falei, gente, ensaio de foto de biquíni, mas assim, é legal porque a gente se desafia também, né, em alguns aspectos, então achei bem legal esse resultado, gostei, óbvio que também eu admiro o trabalho desse profissional, então por isso que eu até aceitei fazer a parceria, porque acho que seria bom para os dois, agregaria os dois. Legal. Mas basicamente as minhas redes eu falo sobre, eu divulgo alguns trabalhos e projetos meus, né? Quando eu tenho alguma parceria ou quando eu tenho alguma entrevista, como no nosso caso, que a gente tem esse podcast, que eu já tenho algumas entrevistas agendadas com outros canais de comunicação aqui da região, vou divulgar em breve. Então, é mais para realmente as pessoas me conhecerem, né, nesse primeiro momento. E também gosto de postar coisas assim positivas, não gosto de focar muito no negativo. Né, de fazer audiência no negativo. Então, eu posto sempre coisas mais positivas, animadoras, que levantem as pessoas, que elas leiam, e eles recebam um tipo de caramba, gostei, é isso mesmo. A gente tem que. Nem sempre a gente acorda assim, né, nessa vibe pra cima. Tem dia que a gente acorda meio pra baixo, meio desanimado, mas eu gosto de passar sempre isso, porque eu gosto de seguir pessoas assim, né, quando eu tô acompanhando alguém. Que é uma pessoa que transmite uma positividade, uma coisa boa. Então, quero ser essa pessoa que transmite legal. Essa positividade, essa coisa boa. Estou mais ativa agora, né? Estou voltando. Eu acho que estou encontrando de novo o que eu estava fazendo. Eu tive um período aí de ficar mais quieta, mais pensativa. E agora eu estou retomando com mais assiduidade, né? Mais assídua. Frequência. Uhum. Legal. E, inclusive, esse papo contigo, Tice, me animou para trabalhar as minhas redes sociais para construir um Instagram com esse intuito de crescer, de fornecer algum tipo de valor para a vida das pessoas. Isso eu acho muito legal. Porque, assim, falar sobre o que está em alta é bom, é legal, é gostoso, te deixa no hype ali, né, e tal. Mas eu acho que falar sobre quem você é, sobre a tua identidade, sobre o que você acredita. Eu acho que o que você faz no teu Instagram é um pouco da tua vibe, né? Dessa positividade de falar sobre a mulher, o empoderamento. E eu acredito muito nisso, não só na dança, mas também na vida. Eu acredito que realmente as mulheres precisam de ajuda nisso, nesse assunto. Muita mulher não sabe do que ela é capaz, o valor que ela tem. Então, tem muita gente precisando de alguém para dar uma palavra amiga. E eu acho que é isso que as pessoas hoje buscam, né, nas redes sociais. Alguém para se inspirar, para olhar e falar, caramba, eu gosto, eu vou acordar e eu vou ver um story da Tice, dela falando sobre como, ela me ajudando como o meu dia pode ser melhor. Né? Quando você quer treinar, quando você está desanimado, você busca pessoas que treinam lá, que estão lá te animando, te passando energia, né? Então, quando você precisa de energia no teu dia a dia, você busca esse tipo de pessoa, né? Pessoa que te passa essa energia não, positiva. Assim, a gente quer se cercar de pessoas assim na vida, né? Exatamente. A gente sabe que a vida não é só flores, tem os momentos difíceis, né? Eu tento não ser fake, eu acho que existe muito fake também na internet, né? A pessoa não tá bem, mas a gente tá bem, né? A pessoa, né? A gente sabe que tem essas coisas. Mas eu tenho que ver tudo possível, ser realista comigo mesmo, ser comigo mesmo. E eu quero ser feliz acima de tudo. Não quero estar mal só pelo algoritmo, só pelo. Mas o que está me fazendo bem e também eu vejo que faz as pessoas bem. Eu recebo muito esse retorno pelo direct, né? As pessoas me chamam e tal. Poxa, eu gosto de te seguir, gosto de ver e tal. Que você tem realmente essa positividade e traz uma mensagem de empoderamento.
Legal. E tanto para mulher quanto para homem também, sim, né? Porque o homem também precisa ser moderador. É. E eu acredito realmente que pessoas assim, que estão dispostas a te ajudar no teu dia a dia, a te dar um incentivo, seja para você acordar com mais alegria, ou para você ir treinar com mais animação, ou para você fazer alguma coisa que te traz benefícios, alegrias, sorrisos, enfim. Eu acho que quando você começa a seguir esse tipo de gente, você começa, é que nem você falou, a se cercar desse tipo de energia, desse tipo de gente. E aí, você... Atrai, né? Exatamente, acaba atraindo pra você isso. Se é isso que você busca, se é isso que você tá vendo no teu dia a dia, eles dizem que você... É interessante seguir os 50... como é que é? Eles falam? Siga os seus... Tenha os seus 50, eles falam. É 50 pessoas que você vai seguir. Apenas 50, você não precisa de mais que isso. É uma coisa que eu ouvi num curso, né? Claro, você não precisa seguir essa ideia. Mas siga os seus 50. Os seus 50 pessoas que você admira, que você acompanha, que pode falar sobre os assuntos que você fala, ou que pessoas que te ajudem no teu dia a dia. Então, é legal você se cercar. 50 é um número forte até, né? Porque a gente segue... No Instagram, no Facebook, a gente tem 5 mil amigos, 50 mil pessoas seguindo a gente e tal, mas quantas pessoas você vai realmente acompanhar no teu dia a dia, que você vai olhar o history, que você vai buscar uma positividade, uma mensagem boa, é o que faz a diferença, né? Porque as pessoas podem te seguir, mas quem você segue são as pessoas que você vai estar buscando ali uma mensagem, alguma ajuda. Até porque a gente já está num momento de isolamento, né? Que é um momento difícil. Exato. Então, eu não quero ser mais uma carga, imagina, a pessoa, né? A gente tem que ser uma fonte de revigoramento para as pessoas. Exatamente. Então, quando eu faço alguma postagem, é nesse intuito, assim, não é de, né, de polemizar, de, não, é de trazer alguma coisa positiva para quem está me acompanhando, porque eu preocupo isso com quem eu estou acompanhando. Perfeito. E as redes também ajudam bastante. Conectar, né, com as pessoas, às vezes algumas amigas que em algum tempo não conversam acabam me procurando, falando, elogiando o trabalho e quer saber o que eu estou fazendo, o que eu estou aprontando, quais são os próximos passos. Então, assim, para mim isso agrega, né? Eu gosto muito, mas eu estou tentando ter equilíbrio, assim, para poder conciliar todas as minhas funções, como esposa, como profissional. Por isso que, assim, eu tive esse momento de reduzir um pouco as minhas postagens, né? Uhum. Mas agora eu acho que eu tô reencontrando esse equilíbrio para não ser nada demais, né? Como tem extremos, eu acho que vai ficando bom. Legal. Então eu tô procurando ali o meio termo. Tá me fazendo bem, eu vou continuar. E fazendo bem para as outras pessoas também, né? Legal. Show de bola. Bom, com isso, vocês podem, inclusive, aproveitar esse momento e lá no Instagram, eu, Ticiane Batista, _, no final, tá aqui na telinha, seguir e acompanhar o trabalho dela. Se você quiser saber um pouco mais sobre o que a gente tá falando aqui, sobre o trabalho dela que ela vem desenvolvendo nas redes sociais, vai lá, acompanha, que aí você vai ter uma pessoa a mais pra te ajudar no teu dia a dia, pra te trazer animação, pra te trazer uma vibe positiva. Eu acho que isso é muito importante. Então, siga pessoas que te fazem bem, que você admira, que você pode passar a admirar também, que te tragam uma mensagem positiva, que te tragam valor, que te ajudem no teu dia a dia. A gente já tem tanta coisa acontecendo na nossa vida, né? Ficar acompanhando essas coisas de briga, de fofoca, não leva a nada, né? Pode ser um entretenimento ali naquele momento, mas pessoas que acordam e já te dá aquele bom dia gostoso, sabe? Te dá aquela mensagem, levanta da cama, bora trabalhar, bora estudar, bora pra academia. É isso que a gente busca. A gente quer se cercar desse tipo de energia. Pelo menos eu quero, né? Mas é isso. Se você quiser acompanhar o trabalho da Tice, tá aí na telinha. Tice, obrigado pelo teu tempo. Obrigada, amei! Coisa boa, legal. Papo delícia, papo leve. Você tá melhor.
Tô melhor. E te ver bem animado, fazendo esse trabalho, é muito bom. Ah, legal, legal. Muito bom saber um pouco mais sobre o teu trabalho com as redes sociais também. Isso me animou, né? A gente falou sobre muita coisa, mas... Ah, legal, estamos legal. Aí. Isso em particular me deu um gás pra movimentar as minhas redes sociais também. Eu tenho preguiça de criar foto, de ficar editando vídeo, né? Porque eu tenho esse trabalho, talvez seja um pouco do que os meus alunos vivem, né? Olha só aqui. Porque eu já tenho que dar aula online e desenvolver esse trabalho. Então, assim, eu gosto de dar atenção pra isso. Pra quando eu salvo uma aula no Zoom lá no YouTube... Tem que mandar uma foto, um print da tela para os alunos e tal, monto o curso na plataforma. Gente. Então isso demanda uma atenção. Então às vezes eu não separo um tempo para dedicar para as redes sociais, para o meu trabalho pessoal, para me desenvolver na rede social, no Instagram e tal, justamente por isso, porque eu já dou bastante atenção para isso. E talvez seja isso que o aluno sente, né? Ele tem que dar aula lá para os alunos dele... E depois vem fazer aula online ainda de dança, às vezes dá uma saturada, né? Então, se você tá saturado, não satura não, aguenta firme e forte que tá acabando, tá? Se Deus quiser. E vai dar tudo certo, vai dar tudo gente. Certo. E se você precisar de energia, acompanha a Tice nas redes sociais também e eu vou desenvolver o meu trabalho lá pra te ajudar também no teu dia a dia, se Deus quiser, galera. Bom, não esquece de se inscrever no canal... De ativar o sininho para não perder nenhuma notificação e deixar o seu like e o seu comentário sobre a história da Tice. O que você achou? Comenta aqui. Se você veio através da Tice, gratidão também para você, por público da Tice. Deixa um beijo aí para a galera. Suas considerações finais, Tice. Manda ver. Gente, obrigado por estarem acompanhando esse bate-papo. Obrigado, Thiago, pela oportunidade. Obrigada pelo espaço. É sempre bom a gente falar com você. A gente faz com quem a gente gosta e espero que a gente tenha conseguido motivar as pessoas, de repente, a sair da inércia, que estão desanimadas, que tem projetos na manga, mas que não tiveram aquela motivação de uma prática. A hora é agora, gente. Não dá pra gente esperar as coisas saírem do céu, porque não cai, a gente tem que correr atrás mesmo. E graças a Deus a gente tem recursos hoje em dia que nossos pais não tinham, nossos avós não tinham. Vamos aproveitar que a gente vive nesse momento de inúmeras possibilidades e vamos aproveitar elas da forma que nos faça feliz, tá bom? Fica o meu recado, um beijo, me sigam e sigam também o podcast. Ah, maravilha! Tem o Instagram do Dança Podcast, né? Tá escrito Danca Podcast lá no Instagram. Por enquanto, só Instagram e YouTube, né? Mas eu vou aumentar a gama. Inclusive, eu tenho Twitter também. Eu quis criar um Twitter, aproveitando o gancho que e tu TikTok? Falou. TikTok? Eu tenho TikTok. Mas eu não sei mexer em nada disso, gente. Eu não sei mexer no Twitter, não sei mexer no TikTok. Tô me sentindo deslocado. Tô me sentindo um velho no TikTok, viu? Porque só tem gente de 15 anos pra baixo. Gente, a gente se sente o tiozão do TikTok, a tia do TikTok. Mas, ó, se você gostar também, vai com tudo, né? É isso, vou. Não tem isso. Bom, obrigado pela sua audiência também, galera. Fica um beijo nosso aí e até o próximo episódio. Beijo, Tice! Até, beijão. Tchau, tchau.